Panda. Yeah. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just the lean the family. Credit card. Salve, salve família! Começando mais um vídeo aí pesado, moleque. Tamo hoje com o Dieguinho aí, ó. Mano, o Brau é chavando aí com a cometeira. Vamos dar um rolezinho. Só o cano. Seus loucos da cabeça, tá buscando, tá gravando. Esperar o Diego vindo lá atrás. Tá ferrando pra caramba, quem fica atrás tá pego. Bora, Diego, bora, Diego. Ela pipoca menos com a ponteira maior. Bora pegar uma BR agora, dar uma escada boa. Bora, maluco, bora, bora. Acelera essa coisa. Chegamos perto da gente, mas não vou poder tocar o mundo, né? Porra, o bicho tá lá atrás. Pega, tinha esse mil, irmão. Ah.
aqui. Vê se ele consegue alcançar nós. Pô, o bicho tá lá atrás, mano. Ficou lá atrás, moleque. Ah, deve tá puto da cara comigo. Estiquei, deixei ele pra trás. Ah, também tá de CGzinho, né? Lá vem ele. Vem a milhão, né? Motinha tá a milhão, cara, a milhão mesmo. Poxa, chamar a atenção dos homens, viado. Vai explodir um motor. Passar de boa. Bom, na mãe, porque aqui é cheio de polícia direto. Nosso mano Turning me on, it ain't my